Olá meus lindáticos. hoje tem mais um lili na cozinha e eu vou trazer para vocês pão de tapioca Para vocês aí que quer substituir o pão de cada dia, vamos fazer um pão de tapioca super fácil, gostoso E ele fica parecendo um pão de queijo você pode até colocar pedacinho de queijo na massa Então vamos lá com a Lili aprender a fazer essa delícia de pão de tapioca Bom meus amores, vamos lá começar né? Eu vou utilizar... Mais ou menos nas 500 gramas de tapioca. Sabe aquela é tapioca poder fazer beiju, que a gente faz crepioca? É ela mesma. A minha eu tiro do, do saco e coloco nessa vasilha e managadeira, tá? Então eu vou colocar na assadeira. Vocês podem colocar na assadeira que vocês tiverem aí, tá? Eu vou usar essa porque eu não tenho assadeira, assadeira quadrada. Eu tenho que comprar várias assadeiras. Então eu vou colocar, tá? aproximadamente 500 gramas na assadeira, vou espalhar bem como se eu tivesse fazia, feito um beiju e vou levar ao forno por 15 minutos. Bom, 250 ml de leite, tá? Um ovo, três colheres de açúcar, duas colheres cheias de margarina, uma pitada de sal. No liquidificador a gente vai bater o leite, ai o ovo, o açúcar, a pitadinha de sal e a margarina, tá? Então receita aí na descrição de vídeo para vocês. Vamos misturar tudo isso aí bater bem por uns cinco minutinhos. Bom, retirei minha tapioca do forno. Ela fica assim, parece um beijo mesmo, tá? E é só quebrar ela, tá bom? Bem quebradinha, vocês vão quebrar bastante. E dá um pouquinho de trabalho, porque eu deixei mais de 15 minutos, deixei uns 20 minutos, dá pra deixar 15 minutos certinho, tá? Então, vai quebrando aí, como eu falei, tem 500 gramas de tapioca. Você vai quebrando tudo bonitinho, tá? E a gente, depois de quebrar, vai misturar lá com o que a gente bateu no liquidificador. Bom, meus amores, agora vamos colocar a nossa tapioca quebra... quebradinha, tá? Em uma vasilha. Né? Coloca toda aí, toda quebradinha. Ó, oh, faria! <laughs> e agora vamos colocar o que a gente bateu no liquidificador, tá? Nessa mistura aí. Vamos fazer a misturinha. Mexer bem e deixar descansando de 15 a 20 minutos até que ela pegue e liga. Se o seu não pegar a liga na consistência que dê para enrolar na mão, você faz como eu fiz. Como o meu não deu, a liga total. Eu peguei mais 100 gramas de tapioca, fiz um beiju na boca do fogo mesmo, tá? Quebrei e misturei novamente. E deixei descansando mais 15 minutos. Foi aí que deu a liga. Essa é uma dica para você. Pronto, agora vamos enrolar. Eu coloquei as luvas e eu untei a forma com, com farinha, tá? Manteiga e enfarinhei. E vamos fazer é, as bolinhas ou os rolinhos. Eu fiquei um pouco fora do foco em relação a isso aí. As bolinhas ou os rolinhos. É, do tamanho que vocês quiserem, tá, gente? Eu fiz tipo rolinho, um pouco grande, tá? Mas vocês fazem aí do tamanho que vocês quiser. É só enrolar tudo pra gente poder aí passar a gema de ovo e levar ao forno. Aí agora vocês vão pegar a gema de ovo, tá? E pincelar todos os nossos pãozinhos aí de tapioca. Não tem segredo nenhum, é só pincelar e levar depois que eu pincelei tudo não precisa botar para descansar não depois que eu pincelei pincelei toda a os pãozinhos eu levei ao forno pré aquecido a 200 graus tem que estar em 200 graus tá e levei para assar por 15 minutos quando ele ficou todo dourado embaixo eu retirei do forno bom meus amores eu acabei de retirar do forno e ele fica assim douradinho se vocês quiserem mais dourado, pode deixar mais um pouquinho no forno. Eu quis retirar ele assim para não queimar, mas você pode deixar ele mais um pouquinho, dourar mais um pouquinho. E esses são meus pãezinhos de tapioca. Gente, o cheiro tá maravilhoso e tá bem quentinho, né? Ele fica assim nessa consistência de pão de queijo. É, se vocês quiserem colocar queijo dentro, antes de levar para o forno, pode também. Eu larguei porque tava quente. <laughs> então, ele fica sendo assim, essa consistência assim de pão de queijo. Muito gostoso, muito saboroso mesmo. Tá bom? E é isso aí, meus amores. Mais um Lili na cozinha. Se vocês gostaram de mais um vídeo, tá? Se inscreva no canal, dá joinha aí, certo? E ative o sininho para que o YouTube leve Lili toda semana. E até o próximo vídeo. Beijinho, beijinho, beijinho. Tchau!